mercado ali atrás. A semana é importante, mas começa pelo jogo de hoje. O jogo de hoje é de suma importância pra gente pro jogo de sábado. Mas o jogo de hoje, a gente tem que entrar ligado o tempo inteiro. Eles estão de sangue doce, eles estão de sangue doce. Quem tem responsabilidade nesse jogo é a gente. Então a gente tem que propor o jogo, a gente tem que pressionar os caras, a gente tem que jogar pra caralho hoje. Na brecha, gente, concentrado, fazer o que tem que fazer. Todo mundo falando, se cobrando lá dentro. Todo mundo falando, porra. Vamos jogar próximo, o jogo tá junto.